Então temos aqui, né, como ele pega toda essa quadra aqui, aqui vão ser as lojas, então o mezanino já começa aqui, dois pavimentos, garagem, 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 são três aqui de garagem, lá em cima o lazer com piscina, quiosque. Infelizmente a gente não vai conseguir visitar a área de lazer do edifício hoje, porque a obra está muito acelerada, já tá, os prazos já estão esticados, então nós vamos visitar apenas as unidades, né, disponíveis para venda da construtora. E eu vou contar com a paciência e o carinho que a Kátia tem, sempre quando nos atende, para fazer a visita no apartamento de investidor. Está aqui do outro lado da rua do Big, pega toda essa quadra aqui, é bem interessante a localização dela, né? E vamos lá conhecer. Aqui é a obra do Magnifique. Vamos conhecer os apartamentos agora. Olá, hoje estamos aqui na obra do edifício Magnifique, da construtora FG, com previsão de entrega para o final do ano. Nós vamos visitar esse apartamento modelo, não tem nenhum decorado aqui, caminhar um pouco pela obra, se possível ver a área de lazer, que hoje é um dia de muita chuva, mas eu não pude perder a oportunidade porque aqui as visitas são agendadas com muita antecedência. E se eu deixasse de vir hoje, teria que entrar no final da fila, sabe Deus quando eu conseguiria visitar novamente. Então a gente vai contar com a paciência da Kátia, que é nosso contato comercial dentro da FG, que vai nos acompanhar e nos mostrar essa obra. Me acompanha nessa visita? Entrando aqui no apartamento modelo, ele não está decorado, mas ele está finalizado. Já vou mostrar aqui essa parte da cozinha. A vizinhança toda baixinha, esse prédio aqui pegou todo um miolo numa quadra, né? Então tem rua de todos os lados, o recuo ficou muito bom. Aqui o tamanho da ambiente de cozinha, sala de jantar, e não está. A área de serviço é justinha, tem um janelão bacana, com bastante claridade. E aí um banheiro de serviço. Amplo, inclusive com instalação aqui. Agora chegando na sala, fica aqui um ambiente de. Você vai conjugar de jantar. E aqui está Jesus Augusto, a Kátia querendo fugir. Espaço gourmet, instalação da pia. Ponto de gás para churrasqueira, aqui é a exaustão, e esse aqui é o diferenciado, então ele tem aqui todo o ambiente externo aqui, né, o terraço, aqui vai ser uma piscina, aqui o muro que divide para o outro diferenciado, então fecha aqui, aqui embaixo passa a Avenida Brasil, tá ali o supermercado Big, a BR-101, pega todo o sol da tarde aqui. Tudo isso aqui é terraço, né? Aqui tá com a manta asfáltica, testando a impermeabilidade, né, para ver se não vaza lá para baixo, depois eles põem o piso. Uma piscina boa, vamos ver a área íntima. Ele dá uma lembrada, né? Um lavabo aqui na sala. E para cá a gente vem para a área íntima, já fecha aqui também com a porta de correr, piso laminado, primeira suíte, vamos lá. Aí já temos um laminado vinílico aqui nos quartos, né, nas suítes. A planta vai acabar sendo o padrão que a gente vê nos outros empreendimentos, né? Fica bem, bem parecida a questão de acabamento e tudo mais. Ali embaixo a área de lazer. E aqui nesse caso a gente está vendo para ter uma ideia de como é que vai ser o apartamento, porque a obra está bem crua ainda, apesar da previsão ser para o final do ano, ainda acho que passa um pouco. Aspiração central no apartamento, tá aqui. Temos a suíte aqui lateral, já viu o banheiro. E isso aqui é legal, o vidro até embaixo. Claro, a gente está aqui na nona laje, né? É o primeiro apartamento, então não tem aquela vista toda, né? Apesar dos vizinhos serem baixinhos, ali tem o Vila Serena, esse é o Grand Royale. Aqui é da FG, é o Le Majestic, já fizemos vídeos em todos eles. E aquele antigão ali é o Notre Dame, aquele já é frente mala, tá?
Eu tô bem pertinho da praia aqui. Em volta é casa, prédio baixo, vai ter uma vista boa. Essa suíte aqui deve ser a Master. É que tem um tamanho mais generoso. E aqui a terceira. É, exatamente, aquela é a Master. Essas aqui tem vista para a Avenida Brasil. Vou pegar mais claridade, né? Aqui ó, a ponta do prédio, que é a área vazia. E o banheiro. Aqui é a mesma planta, mas já estamos no 18º, aquele era o 9º. Já subimos um tanto aqui, ó. Tá ali embaixo a área de lazer. Aí já sai desses prédios baixos, já vejo o verde, os bairros. Aqui tudo da sala, vou mostrar a vista dos quartos aqui, das suítes. A outra de frente. Ele já fica bem mais claro, né? E aí a Master aqui. Olha demais. Aí, ó. Da outra visão já. Já sai dos prédios baixos, ó. Dá até pra ver o mar aqui. Dá. Presta, mar, ele tá nublado, mas é o mar no horizonte. A gente coloca o ar aqui na hora, aqui a gente pode pegar por uns 2.200. É, aqui a gente tá filmando o 26º andar. Esse ainda não tá bem terminado. Dá pra ver bem o Big lá embaixo, ó. Esse telhadão é o hipermercado Big, a BR-101, o Rio, Rio Camboriú. Espaço gourmet, a sala, aí vem pra cá o espaço de jantar, a cozinha, aqui eu já vejo bem o mar, aí sim, aí sim, olha aí ó, então você vai pegar o sol nascendo desse lado e se pondo do outro. Aqui a área de serviço, vou mostrar rapidinho que tem mais corretores chegando, a gente tem que acelerar a visita. Como eu falei, é tudo de gesso acartonado, né? Então se você quiser alterar a planta aqui também fica mais fácil. Lavabo, área íntima. Primeira suíte. Vista para a BR, para o Rio e para o Morro. Ali é o Fênix da FG, eu tenho aquela cobertura ali, já fiz o vídeo. Aqui o Raptors da Embraer. Estão me devendo uma visita na obra também. E o que faz a volta são as duas torres do Marina Beach Towers. Aqui o Água Marinha, já tenho no, bem antigo um vídeo ali, na época que eu trabalhava na Procar. Legal que a gente conhece quase tudo que é prédio aqui na cidade, né? Aqui a segunda suíte com a mesma vista. E aí, nesses altos, compensa sim a suíte Master aqui, porque você vai ter vista para o mar. Olha aí, ó. Vou colocar a minha cama aqui nessa parede e tenho vista para a Barra Sul. Que show! Esse aqui compensa. Você investir uma grana a mais e pegar andar mais alto, né? Mesmo que não gosta muito de altura, mas poxa, aí você tem uma vista do mar bem melhor. Aqui, ó, vamos atrasar. Entendeu? Vamos entender. A cobertura aqui é plana, então é um por andar. Espaço gourmet, aí já ganhou a churrasqueira carvão aqui, ó. Aí já vi vantagem, ainda tem a área de serviço aqui, que dá acesso para a rua. Olha essa vista, aí sim. Aí sim, então é um espaço gourmet. Ela é plana, ela não vai ter a escada, então não perde espaço com escada. Aqui o terraço. Olha o tamanho da piscina. Com vista para BR, para o mar. Porra, uma piscina de raia. Olha esse visual, cara. Camboriú, o Rio, a 101. Morro do Boi. Toda a vista aqui da Barra Sul. Essa aqui tá alucinante. Essa aqui. Aí eu venho para cá.
para chegar na segunda parte. Tudo envidraçado, olha isso aqui que visual show. Tudo vidro, porque daí unificou o que seriam os dois apartamentos, né? A área íntima. Como é gesso acartonado, a gente aqui não vai enxergar a divisão, né? Mas eu suponho que essa seja a master, de acordo com as outras plantas. Aí, a vista que você vai ter aqui, da tua suíte, nada mal. A vista plena do mar, olha aí. Então, a primeira, aí temos aqui os recortes e a hidráulica de onde vai ser banheiro, chuveiro, pia. Temos a segunda aqui, você vê pela janelinha de onde vai ser o banheiro, também com uma vista mar caprichada. E aqui uma terceira, com vista para a cidade com a janela menor, e a quarta suíte. Então tem, pela quantidade de banheiros, e essa aqui vai ser janelão até em cima também, com vista aqui para a BR, pra, virado para a Avenida Brasil, né? Então como é a... Olha o Luizão se enroscando no metal, vai cair, Luiz. Como ela pegou toda a lateral aqui, que teria a área de um apartamento, são quatro ótimas suítes. E do lado de cá, você vai montar a tua sala de estar, a cozinha gourmet e o terraço. É isso aí. Eu sou o Demian, corretor avaliador especialista em alto padrão. Tenho essas oportunidades de construtoras, tenho outras de investidores neste e outros edifícios. Se você ficou curioso, quiser visitar, quiser mais informações, entre em contato. Vou deixar os números no final do vídeo. Se você tem sugestão de alguma visita, me avisa. Eu vou procurar fazer também no edifício que você quer conhecer. Deixa o teu like no vídeo se você gostou. Compartilha com alguém que possa se interessar. E te inscreve no canal para receber as novidades em primeira mão. E se você tem um imóvel, se você é investidor e quer realizar a venda do seu imóvel e receber seu investimento, entre em contato, a gente também pode trabalhar. Até a próxima. Olá, hoje eu vim aqui, abaixar que eu estou sozinho, na obra do edifício, essa minha orelha quase errando aqui, né? Olá. Luiz Augusto tendo problemas com o capacete. A sola é muito grande, aí não... Aí embaça o óculos. Ele não sabe se enxerga com óculos, sem óculos. Fica aqui, ó. Vamos ver. Aí.